coleguinha de trabalho, amiga, namorada e esposa. Quem diria? Chegou o nosso grande dia. Quem imaginaria que em menos de um ano estaríamos aqui? Eu sempre deixei claro, se formos para namorar, será para casar. Não quero perder tempo. Fica se quiser. Só não imaginava que seria assim tão rápido, mas não é que eu gostei? Passei a minha vida inteira idealizando como seria o meu casamento. E olha, Deus me surpreendeu. Dos mínimos detalhes, o Senhor cuidou. E hoje, no meu coração, só há gratidão por tudo que Ele tem feito, por ter te colocado um homem como você em minha vida, que é muito melhor até do que eu imaginava ou pedi em oração. Hoje eu lhe recebo como meu esposo, prometo ser compreensiva e fiel, zelar por você e por nosso casamento, respeitar e honrar, ser sua companheira e amiga até o fim das nossas vidas. Te amo.